E aí, meus amigos, imagino que muitos de vocês estejam ansiosos pelo novo filme da franquia Monster Hunter que vai estrear na Netflix no próximo dia 12 de agosto, né? Legends of the Guild. Eu já trouxe para vocês um react do trailer quando saiu. A Netflix acabou até mesmo requerindo os direitos autorais, então não vou colocar imagens aqui, mas eles liberaram agora alguns detalhes dos personagens que vamos ver ali no filme. Eu queria compartilhar com vocês, eu acho que já para ir entrando no clima, aquele hypezinho de leve, beleza? Lembro aí, pessoal, se vocês quiserem conhecer os meus outros canais, eu tenho um Linktree aí na descrição que vocês podem estar conferindo, tá bom? Deixo aí também algumas recomendações e caso vocês queiram acompanhar as lives lá no Twitch, praticamente todos os dias eu estou fazendo lives lá a partir das 5 da tarde. Link aí na descrição também. Se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar sua avaliação, um comentário, pois ajuda o YouTube a entregar esse vídeo para mais pessoas. Vocês sabem, Monster Hunter aqui no Brasil é meio nichado, então o apoio de vocês ajuda muito. Fechou? Agora vamos falar um pouquinho inicialmente aqui do Aiden, né, que é o primeiro personagem. Ele vai ser o protagonista do filme. Aiden tem aí, né, uma aparência que é descrita como excitável. Normalmente ele é chamado até de excitável Lystra A. E ele teve um papel importante em Monster Hunter 4, também em Monster Hunter Road. E agora não se sabia, né, muito sobre o passado dele. Basicamente, a gente viu ele ali em Monster Hunter 4 como um Hunter muito dedicado. Ele é dito, né, como uma pessoa que sempre estudou muito todo o conhecimento Hunter que estava disponível. Ele tinha facilidade de aprender variadas armas, ele tinha facilidade também de fazer combinações de itens. Sempre foi um cara muito esforçado, acabou que em algumas situações colocou seus amigos em perigo, mas está sempre tentando melhorar, né? Foi um dos primeiros, inclusive, a se candidatar para viajar com a Quinta Frota, que foi o que a gente viu acontecendo no Monster Hunter Road. Logo nas cenas iniciais, você já vê ele ali participando junto da Quinta Frota, e ele tem um papel importante também na batalha que dá o encerramento ao Monster Hunter Road Iceborne contra o Fatalis. Então ali a gente já vê uma versão dele evoluída, né? Um cara que aprendeu muito. Eu não duvido nada que a Capcom possa fazer desse cara aqui um futuro comandante de algum jogo da franquia. Monster Hunter 6, será? Será que todo esse destaque que ele está ganhando é por acaso? Não sei. Não sei, saberemos no futuro. É apenas uma especulação aqui, tá bom? E a descrição dele dada para esse filme, basicamente, onde a gente vai saber um pouquinho mais sobre o seu passado. Aiden é um órfão que, quando menino, né, perdeu um de seus pais para um dragão ancião, né? E aí ele quis se tornar um caçador de monstros e um membro da guilda de caçadores. Então ele mergulhou aí nessa jornada para se tornar um hunter de respeito. E basicamente a gente vai ver todo esse seu crescimento, um pouco da sua história já nesse filme. Depois a gente tem aí um pouquinho do Julius. Lembrando que agora a franquia, né? Normalmente a franquia Monster Hunter dava ali, chamava, por exemplo, de comandante, de cadete, não dava nome aos seus personagens, mas parece que isso vai mudar. Agora eles vão começar a dar nomes aos personagens importantes, e eu acho que já visando, inclusive, né, levar a franquia para um patamar diferente, né? E visando também criar uma lore mais organizada. Eu acho que a tendência agora é que os próximos jogos cada vez mais invistam nessa questão de lore, localização, época em que o jogo está se passando, tá? Aqui a gente vê o Julius, que também participou do Monster Hunter 4, ele que se tornou o comandante dos Ace Hunters, e é um cara que é dito como uma pessoa de difícil socialização, que não gosta muito de expor suas questões pessoais, que tem dificuldade realmente de conversar, né, com os outros, de se aproximar. E tudo isso
parece que é por conta de algum trauma que ele carrega sobre seu passado. Talvez isso seja revelado durante o filme, tá? A Netflix descreve ele como um jovem ex-hunter dos caçadores da guilda. Ele está carregado de culpa devido a um erro de julgamento em sua juventude, mas depois de conhecer o honesto Aiden, ele gradualmente começa a mudar. Então será que veremos aí a personalidade dele melhorar, ele se tornar um cara mais socializável e talvez até vencer essa culpa que ele carregou do passado? E a arma que ele vai estar utilizando são as lâminas duplas, basicamente. Temos aqui também a Mae, ela é descrita como uma caçadora acadêmica que estuda monstros, então ela vai ser aquela menina ali responsável provavelmente pelo centro de pesquisa, aquela que vai sempre trazer informações mais acadêmicas, né, sobre os monstros, sobre seu habitat, sobre os seus costumes. Acho isso sempre muito interessante, né? Toda essa parte mais biológica dos monstros é bem bacana. E dizem, né, que ela é hábil em observação e faz análises rápidas. Ela registra tudo o que acontece e tudo que sabe, né? Tudo que se sabe e se descobre sobre os monstros. E fala muito rapidamente graças ao seu conhecimento e curiosidade. Mai, ela é hábil também nas caçadas e ela gosta de utilizar a Insect Glaive como a sua arma principal. Muito legal, né, pessoal? E ela já está usando essa armadura aí de borboleta. Temos aqui também a Nadia, que é outra caçadora, membro dos Ace Hunters, basicamente. E ela tem uma ligação forte já de combate com o Julius. Tá? Então eles são amigos das antigas, são caçadores aí que já caçaram nas antigas. Então eles têm meio que uma ligação muito forte, né? Caçador, quando passa por momentos de perigo ou de quase morte com outros, isso cria uma ligação muito forte. Basicamente, ela vai estar utilizando, pelo que me parece, né, um fuzil arco leve como a sua arma principal. Não se fala muito mais sobre a vida dela, acredito que a gente vai ter que ver no filme. Só o que sabemos é que ela vai ter um papel de conselheira dentro da equipe no filme. Talvez conselheira de combate, não sei se vai puxar também para o lado pessoal, tá? Outro aqui que temos é o Ravi. Ele é um caçador mais velho. Tem um corpinho aí, né, que já tá um pouquinho mais robusto. E esse cara, no passado, ele meio que exercitava a caçada para cumprir seus próprios objetivos e desejos, e não necessariamente os desejos da guilda de caçadores, tá? E isso não é bem visto. Basicamente, ele foi exilado e agora meio que se arrependendo, né, do que ele fez no passado e da forma como ele lidou com o seu cargo de caçador, ele agora apenas se envergonha do seu passado e vive uma vida tranquila. E ele é um ferreiro, tá? Então ele vai ser o cara aí que vai estar fazendo as nossas armaduras, as nossas armas. E bacana, né? Você olha para as vestes dele e pro estilo dele, você já vê que ele tem mesmo um estilo de ferreiro, né? E bacana também saber um pouquinho do passado dele. Aqui temos também o Gibson. Esse cara, eu não me lembro se ele apareceu ali logo no inicinho. Se essa cena aqui, que a própria Netflix compartilhou, ela parece muito com aquela cena do inicinho do Monster Hunter Road, logo na introdução, quando a gente vê o barco, né? Ele é descrito aqui como um jovem confiante, cheio de paixão e um jeito forte de falar. Ele é tipo que se encaixaria em uma casa de fraternidade universitária. E ele é muito atlético. Não falam mais nada sobre ele. Me parece ser só um companheiro, talvez, não sei. Algum personagem que vai ser um pouco mais secundário durante essa jornada, tá? Basicamente é isso que foi dito sobre ele. Temos também a Leia, que faz parte da comissão de pesquisa que estuda aí a travessia dos dragões anciões.
Ela fala de forma brusca e forte, mas tem um lado frio e a habilidade de conduzir a conversa e também guiar os caçadores na direção correta. Então, ela tem esse conhecimento aí sobre o passado dos dragões anciões e ela vai fazer esse papel importante aí, já que o filme vai mostrar, né? Especialmente a gente viu a Lunastra ali, que ela estava fazendo uma travessia, e o vilarejo onde o Aiden mora, querendo ou não, estava no caminho, né, dos dragões anciões. Então, ela vai ter um papel importante. Por fim, temos esse gatinho aqui, que é o Nox. Ele é um monstro liniano. Para quem não se lembra, os linianos aí. Por exemplo, a gente tem os gatos, né? E temos aqueles que são os gajalacas, os boa-boas e etc. E normalmente, eles são pacíficos, né? Convivem ali, de certa forma, com os humanos. E o Nox aqui, ele é descrito como um Melinx, que se assemelha a um gato. Ele é um ladrão e fala rápido, permitindo enganar outros com a sua fala mansa, uma vez que ele é perigoso, ele se aproxima e ninguém é mais rápido que ele quando ele precisa fugir. Acho que ele vai ter um papel importante e meio cômico, né? Trazendo um pouquinho desse lado da importância dos gatos ali na franquia Monster Hunter. E é claro, ele vai fazer esse papel cômico de ser o ladrãozinho, né? Estilo macaquinho que a gente via lá no filme do Aladdin. Acredito que vai ser algo assim. E esse foi o vídeo, meus amigos, trazendo para vocês os primeiros detalhes aí dos personagens do novo filme. Espero que vocês tenham gostado. Teve algum que chamou mais a sua atenção? Você tá no hype? Comenta aí, eu gostaria muito de saber. Não deixe aí também de fazer a sua avaliação. Fechou? Se puder compartilhar esse vídeo com outros amigos, eu agradeço demais. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!